nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. São José, exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a voz, nosso amor, seja o nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Vós, esposo preclaro, amantíssimo Pai, dos cristãos que me amparo, este canto aceitai. São José, a voz nosso amor, seja o nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Aumentai o nosso fervor. Que o Verbo divino dá-vos nome de Pai, um glorioso destino para nós implorar. São José, a voz nosso amor, seja o nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Aumentai o nosso fervor. Da paróquia Padroeiro, aclamado pra fé, reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva São José Operário! Viva! Nossas famílias, lembremos dos nossos pais, nossas mães, filhos e filhas, esposo e esposa. Que o Senhor nos ensine sempre o caminho da paz, do amor, da caridade. Fazemos também para aquelas famílias que se encontram em conflito, sem esperança, a violência. Que São José possa interceder por nós, junto ao seu filho Jesus, possa olhar pelas nossas casas, nos trazendo todo amor, toda esperança da parte de Deus. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Seja um para o outro.
Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos também levar nesse momento uma prece para o nosso país, para que a justiça possa acontecer, para que a corrupção seja dissipada dos corações. Que, a exemplo de São José, homem justo, possamos crescer na justiça de Deus. Nossos governantes possam ser inspirados também pelo Espírito Santo para governar o povo, para que possam olhar para aqueles que necessitam, que são desempregados. Dai-nos, Senhor, a graça do vosso amor. Dai-nos, Senhor, a graça da justiça, Pai.
Rezemos a Deus nesse momento pela Santa Igreja. Rezemos pelo Papa Francisco, pelos bispos, pelo nosso bispo Dom Pedro, pelos padres, pelos religiosos, todo o povo de Deus consagrados, que São José possa interceder por nós, possa nos inspirar sempre gestos de amor, para que possamos acolher sempre o menino Jesus em nossos corações. São José, proteja a Igreja de tantos perigos, de tantas dificuldades, possa fortalecer sempre a nossa fé como Igreja a seu exemplo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. E viva Jesus Cristo! Viva! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva São José Operário! Viva! Sempre com o seu amor. Ele que viveu a vontade de Deus, fez em tudo a vontade de Deus, que também possa interceder por nós, Senhor, e por aqueles que nos acompanham pela Igreja na Mídia, que São José, nós possamos ser inspirados sempre pelo amor do nosso Pai,
inspirados pela proteção, seguir o nosso caminho também de fé e amor. Vivemos pelas vocações, também São José patrono das vocações, possa inspirar os nossos jovens e o chamado a Deus na entrega da vida, na doação da vida, para que, seguindo a Jesus Cristo, possam servir também a Igreja, os necessitados, servir aqueles que precisam. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo, siga sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e irmãs, dessa Santa Missa, em ação de graças a São José, ação de graças pela nossa vida, pelo nosso trabalho, pelos dons que o Senhor nos confiou. A mesa está pronta, e assim nós podemos participar como irmãos, como filhos de Deus, do banquete da Eucaristia. Podemos também pedir ao Senhor as suas bênçãos, pedir ao Senhor o amor, a paz das nossas orações. Vamos suplicar o perdão de Deus, vamos suplicar a misericórdia do Senhor, porque nós ficamos, porque não acreditamos em Deus muitas vezes, deixamos de ter fé, deixamos de amar a Deus, de amar também o nosso próximo. O Senhor purifica os nossos corações, o Senhor purifica a nossa igreja de todo o pecado e todo o mal. Cantemos e perdoemos. Oh,
Vamos nesse momento de oração, com muita confiança em Deus, apresentar a nossa oração, a nossa prece, nesse dia tão especial, o nosso padroeiro, todos os trabalhadores. Pedimos ao Senhor a sua graça, o seu amor. Pedimos ao Senhor trabalho, justiça, dignidade. Também pela saúde de Marcelo Flávio de Oliveira, de Eric. Fizemos ação de graças. Elei Cristina, Daniel Felipe, Luiz André Gonçalves, Alberto, Alberto Gonçalves, pelos aniversariantes, Luiz André Gonçalves, Fernando Henrique Gonçalves. Também lembrei dos nossos irmãos falecidos, de modo especial, sétimo dia de João de Deus, exemplo, rica de casa de Divino Sóis. Ó Deus, Criador do Universo, que destes aos seres humanos, além do trabalho, concedei-nos, pelo exemplo e proteção de São José, cumprir as nossas tarefas e alcançar os prêmios prometidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Mediante o trabalho, homens e mulheres têm a tarefa de preservar a obra da criação. Acolher o filho do carpinteiro é aceitar a sabedoria e o poder de vida de filhos de Deus. Leitura do livro do Gênesis. Deus disse: façamos o homem a nossa imagem e segundo a nossa semelhança, para que domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os répteis que rastejam sobre a terra. E Deus criou o homem à sua imagem, à imagem de Deus ele o criou. Homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhes disse: sede fecundos e multiplicai-vos, enchei a terra e submetei-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre os pássaros do céu e sobre todos os animais que se movem sobre a terra. E Deus disse: eis que vos entrego todas as plantas que dão sementes sobre a terra, e todas as árvores que produzem fruto com sua semente, para que vos servirem de alimento. E a todos os animais da terra, e a todas as aves do céu, e a tudo o que rasteja sobre a terra, e que é animado e vivo, eu dou todos os vegetais para mim. E assim se fez. E Deus viu tudo quanto havia feito, e eis que tudo era muito bom. Houve uma tarde e uma manhã, sexto dia. E assim foram concluídos o céu e a terra, com todo o seu exército. No sétimo dia, Deus considerou acabada toda a obra que tinha feito. E no sétimo dia, descansou de toda a obra que fizeram. Deus abençoou o sétimo dia e o santificou, porque nesse dia descansou de toda a obra da criação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
aclamemos o Santo Evangelho cantando. Naquele tempo, dirigindo-se para sua terra, Jesus ensinava na sinagoga, de modo que ficavam admirados, e diziam: de onde vem essa sabedoria e esses milagres? Não é ele o filho? Queridos irmãos e irmãs, espartilhar Santo Evangelho, essa Santa Missa, nesse dia tão especial, o Senhor que fala no nosso coração, Jesus que admiravelmente nos fala sobre as coisas do céu. Nós encontramos em Jesus Cristo uma resposta, uma verdade, encontramos em Jesus Cristo a nossa vida, encontramos no Senhor o caminho que nos leva à salvação, o caminho que nos conduz por esta vida. Em Jesus está a verdade, o caminho, a vida. E hoje, lembrando que São José, nós também lembramos da nossa resposta de fé. A humanidade que se abre a Jesus, a humanidade que se abre ao nosso Salvador, nosso Redentor, que veio a este mundo nos salvar, que veio nos ensinar o caminho, e que veio entregar a sua vida e abrir as portas do céu para nós. Alegria poder participar da igreja, alegria poder participar da comunhão com Deus, da criação de Deus, podermos conhecer o coração do Senhor. Um coração tão grandioso, um coração repleto de amor, e que a cada tempo, a cada momento, nós adentramos esse coração de Deus. E conhecendo a Deus, também nós podemos nos conhecer. Conhecendo a vontade de Deus, nós também podemos dar uma resposta. Hoje, nesse dia dos trabalhadores, nesse dia de reflexão, de meditação, também nós queremos rezar. E queremos também colocar nas mãos de Deus a nossa vida, a nossa família. Queremos experimentar o amor de Deus junto à nossa família. E poder, como irmãos, a fraternidade, viver a justiça, a paz e o amor, viver as graças de Deus. Nós ouvimos a primeira leitura hoje proclamada de que o Senhor tudo fez por amor. A criação, obra de suas mãos. A criação que foi esperada, antecipada pelo próprio Deus. O autor, inspirado, nos relata a perfeição, nos relata o coração, a intenção de Deus. Tudo o que ele fez é bom, tudo o que ele fez concorre para o bem, e isso nós podemos ver a
criação, perfeição da vida, perfeição dos acontecimentos, vida, a naturalidade concorre para o amor de Deus. E assim Deus fez todas as coisas, e assim também Deus os fez, e nos deu também a possibilidade de construirmos. Deus nos deu a mesma construção, a participação da construção do seu meio. Mesmo tão pequenos, mesmo tão fracos, muitas vezes nós questionamos, duvidamos, muitas vezes erramos também, mas nós precisamos confiar no amor de Deus, precisamos confiar na sua graça e deixar com que Ele age em nós e que Ele transforme também a nossa vida, para juntos, em comunhão com Ele, construirmos um reino de amor. A criação feita pelas suas mãos, hoje é administrada por nós. A criação antes, feita com carinho, com amor, hoje é colocada em nossas mãos, colocada ao nosso alcance, para que nós também possamos participar. Precisamos pedir muita luz a Deus para cuidar bem da criação, e para não excluir aquilo que o Senhor mesmo fez, e para não excluir aquilo que Ele mesmo fez com suas mãos. Por isso precisamos de muita luz. Precisamos de muita fé, também como nós ouvimos no Santo Evangelho. Em Jesus, em sua vida, Jesus passando pelas cidades, anunciando o reino de Deus, curando o povo, curando os doentes, os enfermos. A manifestação da fé é tão forte, a fé que abre caminhos, a fé que transforma vidas, poder transformar vidas. Fé que nos leva à ressurreição, que nos leva ao amor, à paz. E Jesus pede fé a nós. Jesus espera de nós um gesto de fé. Ali, em sua pátria, ele não pôde realizar milagres, muitos milagres, porque eles não tinham fé. Nós precisamos acreditar, né? Precisamos confiar em Deus. Nosso país deve ser um país de muita fé, de muita oração. Nós temos as igrejas, nós temos vários lugares onde nós nos reunimos, onde podemos partilhar a palavra de Deus. Temos a igreja do São Paulo, onde partilhamos a Eucaristia, com vivos do céu de Cristo. E vamos, então, para os irmãos e irmãs, renovar a nossa fé, renovar o nosso amor em Deus, deixar Jesus agir em nós, deixar a vida de Deus penetrar o nosso coração e a nossa vida. E sob a luz do Espírito Santo, participar da obra da criação e poder construirmos o reino de Deus. E, como sinal, como exemplo fortíssimo para nós, São José, o operário José, aquele que serviu o menino Jesus, aquele que salvou o menino Jesus e também nos trouxe um grande sinal por meio da sua justiça, da sua confiança em Deus. José, homem temente a Deus. José, que no silêncio soube fazer a vontade de Deus. E também nós, como igreja, também nós, como comunidade, possamos fazer a vontade de Deus, realizar a vontade de Deus em nossas vidas. No cotidiano que nós somos chamados a dar uma resposta de fé. É lá no trabalho, é lá na escola, é na rua, é na nossa casa, é na igreja, onde nós estivermos, na praça, é ali que nós somos chamados a dar uma resposta de amor. Mesmo diante das adversidades, mesmo diante da violência, dos pensamentos vão, mesmo diante das injúrias, nós precisamos dar uma resposta de fé. Assim como fez São José, assim como fez Maria Santíssima, assim como nos ensinou tantos santos e santas de Deus, e que hoje também nós precisamos dar uma resposta de fé a Deus, né, ao nosso próximo, construindo juntos o seu reino de amor. Que o Senhor guarde a sua vida, né, que o Senhor guarde o nosso país, guarde o nosso mundo, guarde os corações do ser humano, possa guardar a nossa humanidade, para que aberta a ação de Deus, para que, em comunhão com Deus, possa contemplar, possa conhecer cada vez mais o seu amor.
Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Muita confiança no Senhor. Vamos levar aí nossa prece, nossa oração da comunidade. O Senhor acolha o nosso coração, o nosso coração. Dizemos. Senhor, de toda a justiça, fazei que as autoridades do nosso país implante políticas que favoreçam aos desempregados. Nós os pedimos. Criador de todas as coisas, dai que os trabalhadores possam se alegrar com os bons frutos do seu ofício, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pai providente, que alimentai as aves do céu e vestes as ervas do campo, proporcionai a todas as pessoas o alimento espiritual e cotidiano, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Deus da nossa salvação, concedei a vossa misericórdia aos agonizantes o descanso eterno e aos que já partiram desta vida, desempregados especialmente da nossa nação, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Jesus, acolhei a nossa oração, acolhei o nosso trabalho, o nosso esforço cada dia, para que o Senhor merecer sempre a alegria, vai nos merecer o favor, a paz e os frutos do nosso trabalho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia Eucarística. Depositamos no altar os frutos do trabalho de homens e mulheres que se esforçam para nutrir e sustentar a sociedade e também oferecemos a vida dos desempregados, especialmente o da nossa nação. Thank you.
todo o benefício. Olhai as oferendas que vos apresentamos na festa do operário São José e fazei que os dons oferecidos se tornem auxílio para nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever de salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e poderoso, na sua unidade, São José, operário, servo, fiel e prudente, celebrai os vossos louvores. Sendo ele um homem justo, vós o deste por esposo da Virgem Maria, meu Deus, e o fizeste chefe da vossa família, para que guardasse como Pai o vosso Filho único, concebido do Espírito Santo, Jesus Cristo, Senhor nosso. Unidos à multidão dos anjos dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Thank you.
de estar aqui na vossa presença e no seu ver. E nós te suplicamos, Senhor, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Assim de nós, um só corpo e um só Espírito. Lembrai-nos, ó Pai, da nossa igreja que se faz presente no mundo inteiro, pela crença na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo, o Pedro Luiz, e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da nossa igreja. Lembrai-nos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembrai-nos, Senhor, onde Deus exerce, rico, passa, oliveira, Alberes Félix, Santa Cina Maria, Carlos Félix, Sola Jesus Félix, Eduardo Martins, Zete, Antônio do Crisma, Lucina Crisma, família Pôr, família Dato, família Silva, Aparecido, Carlos, Salsito, Jardim, Nicol, Isaura, Laura, Elisabete, de Souza, Camila Francisco. E de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa paz. Lembrai-nos, ó Pai, dos nossos filhos. Enfim, nós nos pedimos, tende piedade de todos nós, que dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, nosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre.
como o Senhor é bom, feliz de que ele encontra esse refúgio. Eis o poder de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos olham para a vida eterna. Amém. Thank you.
Oremos. Nós suplicamos a Deus, tentados pelo pão do céu, possamos seguir o exemplo de São José, para que, dando testemunho do vosso amor, saboreemos continuamente os frutos da vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos se sentar um instante. Me dá um momento antes de atender as nossas palavras pastoral operária, nossa diocese, momento satisfeito. Boa noite. Eu sou o Arnaldo da pastoral operária, tem muita gente visitando, que aqui da paróquia quase todo mundo me conhece, que eu 40 anos eu vivi nessa paróquia. Então, antes de ler a mensagem, a Tainá, mas a carta distribuindo a mensagem para alguns de vocês, eu tenho uns dados sobre a data do 1º de maio, segundo, vamos ver algumas coisas aqui. Como isso aconteceu? No ano de 1886, em Chicago, nos Estados Unidos, os trabalhadores trabalhavam 12 horas por dia, não tinha folga nem um dia da semana, então eles já não aguentavam, muitos até morriam na fábrica onde estavam trabalhando. A situação de higiene era muito precária e aí eles fizeram uma greve e um protesto contra essa situação e reivindicando 8 horas semanais. Isso tem 132 anos que isso aconteceu. E também eles não foram os primeiros. As mulheres, o 8 de março foi antes dessa data. As mulheres aí na frente, coisa bonita, né? Mais uma outra coisa. Aqui no Brasil, essa data só foi assim mais avante em 1917. Sai a primeira greve geral, aí começa os movimentos. Depois, com a Nova República, tem também o pessoal, também em apoio à Nova República, começa a discutir essa data, e daí surge o feriado, em 1924, que é instituído o feriado no Brasil. Na França, na Alemanha, em diversos outros países, o 1º de maio já era feriado. Mas esse 1º de maio toma muita força o Getúlio Vargas. E aí nasce a CLT, a famosa CLT, que foi, tem os direitos trabalhistas. E agora esse cavalo que acabar com ela, né? Infelizmente, né? Com a reforma trabalhista. Né? Acho que a maioria já tem a mensagem, eu vou começar a ler a mensagem. Então, o pessoal da pastoral operária que preparou, a gente da diocese, que preparou essa mensagem. O desemprego é uma grande dor de cabeça para milhões de brasileiros e suas famílias. E precisamos resolver este problema com muita urgência. O Brasil é um país com muitos recursos naturais e tecnológicos que deve ser usado para o bem de todos, como fortalecer nossa capacidade de participação como trabalhadores na distribuição das riquezas de nosso país. Vamos deixar as decisões somente para os políticos e para os empresários? Será que a única solução está apenas no voto e nas eleições? Precisamos encontrar novas saídas e solução para o futuro. As soluções atuais estão nos poucos empregos temporários, precários e com salários baixíssimos. Não encontramos alternativa para sair dessa situação precária. O mundo está mudando rapidamente. Estão surgindo novas tecnologias que estão mudando o jeito de se trabalhar e de se viver. Estamos preparados para essas mudanças? E nossa juventude?
hoje já existem carros que não precisam de condutor. Nas fábricas se espalham robôs programados para resolver os problemas. O que fazer? No passado, quando surgiram as máquinas, também houve muito desemprego. Muitos acreditavam que a saída era destruir as máquinas. Depois, os trabalhadores foram se juntando no sindicato. Também os trabalhadores se juntaram nas igrejas e nas comunidades. O Papa Francisco recebeu vários grupos de muitos países e declarou que a luta por terra, teto e trabalho não pode parar. E ele tem razão. Parece que o mundo atual precisa cada vez mais de pessoas criativas, não apenas para produzir, mas para encontrar saídas para os novos problemas que estão surgindo. Alguns países já estão reduzindo a jornada de trabalho. Outros estão adotando programas de renda mínima para toda a população. As pessoas estão vivendo muito mais. Os idosos precisam de cuidado dos mais jovens. Os recursos naturais estão se esgotando. É necessário desconstruir nascentes e florestas. As pessoas precisam de moradia, de hospitais e de escolas, com professores bem preparados. Estamos preparados para atender essas novas necessidades? O momento é oportuno para aprofundar este debate. As mudanças começam de baixo e a luta tem que continuar. Pastoral Operário, Pastoral do Mundo Trabalho, Círculo Bíblico de Diocesano. Muito obrigado. Nós nos interessamos, ocupamos também com nosso conhecimento nessa luta pelo trabalho, pela família, a igreja sempre dá uma resposta em palavra da igreja, também coloca os corações e o Senhor Evangelho. Nossa paróquia são os operários, então nós também temos que repetir sobre essas questões, né, e pedir muita luz ao Espírito Santo para poder também ajudar o nosso tempo, para ajudar os políticos, né, ajudar o nosso bairro, a nossa cidade, o nosso país, a promover a justiça que vem de Deus. Então, por isso, nos dê sempre essa força necessária, que o Senhor nos ilumine sempre a nossa vida. Com certeza, nós pedimos que Nossa Senhora desceda para nós, nossa mãe, Santíssima, Nossa Senhora, olha para a nossa igreja, junto com São José, Sagrada Família de Nazaré, quantas bênçãos, muitas graças de Deus que nós podemos encontrar em Jesus, em Maria, em José, todos os santos e santas de Deus. Muitas graças podemos encontrar em nossa igreja, que é procurar sempre o amor do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora eu posso agradecer ao Senhor de trabalho também, né? A bênção do Senhor no nosso trabalho, que essa bênção chegue às nossas famílias, que essa bênção chegue às nossas empresas, às escolas, que a bênção do Senhor inspire sempre a nossa vida, seu serviço. Pelo trabalho, nós servimos por amor. Pelo trabalho, nós podemos encontrar a nossa salvação. Porque o Senhor nos deu dom, nos capacitou para podermos assim servir a Ele e também o nosso próximo. Nós te pedimos, Senhor Deus, a bênção para o nosso trabalho. Te pedimos a bênção para as nossas vidas. Dai-nos o sustento, providenciai, Senhor, o sustento das nossas famílias. Providenciar o pão que vem do céu em nós,
e também o pão de cada dia para poder partilhar com o nosso próximo. Pesado.
João Paulo e São José, falando e de nós ficamos santa e fortalecendo como família, como povo de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, ao pé de São José, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pode ir lá, vocês vão revisando. Pode? Aí. Thank you.
Nosso trabalho, confiando a São José, o nosso país, precisamos sempre rezar, precisamos sempre confiar em Deus, que nessa Santa Missa, nesse dia especial, nós confiamos a Ele o nosso coração. Faça um pedido especial nesse momento, faça uma prece, lembre de um irmão, lembre de alguém que está precisando, e vamos confiar com a nossa família, nossos irmãos, a intercessão de São José. O Padre reza e vocês já seguem em oração. A vós, São José. A vós, São José. Recorremos em nossa tribulação. Recorremos em nossa tribulação. Cheios de confiança. Cheios de confiança. Solicitamos o vosso patrocínio. Solicitamos o vosso patrocínio. Por esse laço sagrado de caridade. Por esse laço sagrado de caridade. Que os uniu à Virgem Imaculada. Que nos uniu à Virgem Imaculada. Pelo amor paternal que tivestes ao menino Jesus. Pelo amor paternal que tivestes ao menino Jesus. Ardentemente vos suplicamos. Ardentemente vos suplicamos.
que lanceis um olhar benigno, que lanceis um olhar benigno, para a herança que Jesus conquistou com o seu sangue, para a herança que Jesus conquistou com o seu sangue, e nos socorrais em nossas necessidades, e nos socorrais em nossas necessidades, com o vosso auxílio e poder, com o vosso auxílio e poder, afastai para longe de nós, afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, ó Pai amantíssimo, a peste do erro e do vício, a peste do erro e do vício, assisti-nos do alto do céu, assisti-nos do alto do céu, na luta contra o poder das trevas, na luta contra o poder das trevas, assim como outrora salvastes da morte, assim como outrora salvastes da morte, a vida do menino Jesus, a vida do menino Jesus, assim também defendei, assim também defendei a Santa Igreja de Deus, a Santa Igreja de Deus, contra as ciladas de seus inimigos, contra as ciladas de seus inimigos, e contra toda a adversidade, contra toda a adversidade, amparai a cada um de nós, amparai a cada um de nós, para que possamos viver virtuosamente, para que possamos viver virtuosamente, morrer piedosamente, morrer piedosamente, e obter no céu a bem-aventurança, e obter no céu a bem-aventurança, assim seja, assim seja, amém, amém. Então nós agradecemos, né, esta noite, a Santa Missa, agradecendo a todos, poderem participar, os seminaristas também que vieram, né, com a nossa criança que vieram, presente na procissão, com certeza um dia de muita fé, um dia que nós podemos contemplar e meditar sobre a graça de Deus. Por isso agora vamos, né, permanecer, temos a nossa festa, vamos permanecer unidos em fraternidade e poder juntos viver o amor do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma salva de palmas para São José, para a nossa comunidade, para a nossa igreja.